meninos e meninas, tudo bem? Bom, hoje eu vim fazer um vídeo de comprinhas. Eu tenho muita coisa, muita comprinha mesmo. Eu vou começar logo. Primeiro item, eu comprei dois pares e eu estou usando um agora, que é os cílios postiços da marca Voe Lashes. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver, mas a marca é Voe. Eles tinham uma caixinha diferente. E agora eles mudaram pra essa. Eu já mostrei eles antes já pra vocês. Gente, eu já tentei comprar cílios também do AliExpress e não encontrei cílios tão bons quanto esses aqui que eu compro no eBay. Eles são muito lindos. Eles deixam o olhar assim, ó, bem natural. Eu não consigo mais parar de usar esses cílios postiços. Esse aqui é gigantesco. Gigantesco no bom sentido, super comprido. E olha, gente, esses pelinhos, que lindos. Eu vou colocar o link do vendedor na descrição do vídeo pra vocês. Depois disso, eu comprei também essa máscara da Essence, que é a Lash Princess. Olha que embalagem linda. Ela tem esse aqui, assim, ela é tipo em alto relevo, com borracha, e aqui atrás ela tem esse modelo espartilho. Eu vi a Jessica Arndt falando dele, dessa máscara, e eu fiquei morrendo de vontade de testar. Esse é o aplicador, ele tem essa curvinha assim, eu ainda não usei, porque eu tenho algumas máscaras já abertas que eu preciso terminar, acabei de abrir essa também, mas eu não usei ela ainda, então eu espero que não tenha contaminado. Também da Essence eu comprei esse esmalte aqui, que é da linha dele, The Nudes. Eles fizeram uma linha de vários tons de nude. E esse é um nude que eu gosto muito, então eu comprei, eu ainda não experimentei. Esse é o tom. Super mal pintado, mas eu acho que com várias camadas ela vai ficar um tom lindo. E eu vou pintar a próxima vez que eu pintar. Tô meio sem tempo, gente, mas eu vou pintar dessa cor. Próximo, eu comprei dois batons da marca Gerard Cosmetics. Um é na cor Rodeo Drive, que é o que eu tô usando agora, e o outro é na cor 1995. Eu vou fazer um swatch rapidinho dos dois. Esse é 1995, que é aquele tom de marrom e rosa queimado, que tá lindo, e tá super na moda, estilo Kylie Jenner. Ai, não aguento mais falar isso. E esse é o que eu tô agora na boca, que é mais puxado pro rosa. Então ele não é tão mate, mas eles são assim, satin, que não é totalmente mate, mas também não é totalmente brilhoso, sabe? Só que depois de um tempinho que você tá na boca, ele fica mais sequinho, principalmente o 1995. E se você quiser também ele totalmente mate, é só passar um pouquinho de pó translúcido por cima dele, que ele fica... Eu gosto dele um pouquinho mais hidratante, então isso não me incomoda. Os dois são lindos e eles custaram 11 libras cada. E eles começaram a vender aqui na Inglaterra recentemente no website Beauty Bay. E eu vou colocar o link dele na descrição do vídeo. Próximo é esse óculos da Ray-Ban. Só que não, eu comprei no AliExpress. E ele vem assim, gente. Eu não imaginava que ele ia ser tipo uma réplica. Eu comprei assim, sabendo que ia ser uma... Só o mesmo modelo mesmo, assim. E ele vem todo estilo réplica, com papelzinho da Ray-Ban e tudo. Com a caixinha, com o adesivo. Eu já tirei o adesivo. E ele é aquele modelinho Erika. Deixa eu limpar aqui que eu já usei ele hoje. Ele é o modelinho Erika, que tá todo mundo usando. E ele é o azul espelhado. E ele fica assim... E o meu patrão comprou, tipo, um em cada cor pra ele. E eu fiquei obcecada, porque ele é lindo, ele fica bem pra homem e pra mulher, sabe? O azul que ele tem, eu experimentei. E eu amei, assim, tirei uma foto com ele e a foto ficou muito linda. Eu falei assim, meu Deus, eu preciso de um Erika. Porém, ele custa 90 e poucas libras. E nem todo óculos, assim, eu não gosto muito, sabe? Às vezes eu gosto pra tirar foto e depois eu jogo, eu deixo ele super mal cuidado, eu não tenho muito cuidado. Eu nunca compro óculos muito caro porque eu não vou cuidar bem. Então, eu já sei disso já. Então eu falei, eu vou procurar no AliExpress e vou ver se tem. E eu tinha esse aqui azul, que foi o que eu experimentei dele, que eu gostei mais. E também tem o preto com a armação de veludo. Porém, ainda não chegou. Eu não posso mostrar pra vocês, mas quando chegar eu vou gravar outro vídeo. E... Gente, eu fiquei super impressionada. A única diferença é que... Hoje eu comparei os dois.
A armação é mais fina e fosca, então ela é mais fina aqui do lado, a armação do verdadeiro e fosca, tá? Lógico que a lente é uma lente original, então é muito melhor para os seus olhos. Porém, esse daqui é super confortável. Eu odeio ficar muito tempo de óculos, me dá dor de cabeça normalmente, esse não deu. É, aí aqui do lado, aqui, essa coisinha aqui que fica atrás da orelha, é da cor combinando do verdadeiro, entende? Então essa foi a diferença, assim, mais gritante que eu notei. E lógico que ele é mais leve, gente. Ele é original, mas ele também é muito mais caro, entende? E pra testar, pra ver como é e pra ver se você realmente ama, eu acho que é uma ótima ideia. Depois você vê se é o modelo que você realmente gostou e vai e investe no Ray-Ban original. Então, eu gostei, tá? E eu não vejo a hora que o preto chegue pra mim, tá vendo também. Como ele é, eu paguei muito barato, assim, muito barato mesmo. Eu acho que foi em torno de 2 dólares. Dá pra acreditar? Também comprei esse kit de pincéis. Eu tava muito querendo comprar uns pincéis da Zoiva. Não sei se vocês já ouviram dessa marca, Zoiva. E os pincéis deles são lindos. Eles têm, assim, aquele kit tipo Copper da Sigma, eles têm o Rose Gold, é muito, muito lindo os kits deles. Só que assim, um kit básico com 8 pincéis tá em torno de 50 libras. Falei, gente, eu já tenho pincel da Sigma, eu já tenho pincel da MAC, mas eu quero ter um pouquinho mais pra mim poder variar e não ter que lavar todos tão rápido. Então eu falei, eu vou tentar comprar um desses fakes mesmo. Esse aqui não é, ele não é nenhuma imitação da Sigma não, ele é apenas um kit chamado 6 Plus. Aqui, 6 Plus. E são esses aqui, ó. Tem um de fazer delineado, um de esfumar, que não é o meu preferido, mas tá bom. Esse daqui de seta sintética, que é pra aplicar corretivo. Esse aqui que é o estilo lápis, mas que nem tem ponta, ele é totalmente redondo. Esse outro aqui que é também pra fazer o seu delineado, a sobrancelha. Esse daqui que é aquele assim, um pouquinho angular. E esse daqui que é o básico de aplicar sombra na pálpebra. E eu tô bem impressionada, sabe, gente? Não fica saindo pelo toda hora. Eu ainda não lavei eles nem nada, mas pra ter um pouquinho mais pra variar, eu achei ótimo. Eu paguei acho que 6 dólares neles. Vamos variar um pouquinho as coisas. Ah, eu comprei essa sandália. Ela é essa sandália assim, como chama? Anabela, de salto assim. É, comprei da marca Aldo. Eu já tava querendo uma sandália Anabela fazia um tempinho já, e eu achei que eu não ia encontrar a sandália perfeita. Mas quando eu provei essa daqui, eu amei, gente. Ela é super, super confortável. Eu acho que ela é casual e ela é um pouquinho assim, mais arrumadinha ao mesmo tempo, sabe? Vou usar muito ela e valeu super a pena, apesar de ter sido um pouquinho caro, 70 libras. Bom, eu comprei também, vou mostrar pra vocês, na verdade não foi pra mim, mas foi pra minha mãe, que é aniversário dela. Eu já dei pra ela, então não é surpresa. São esse parzinho de tênis da New Balance. Eu absolutamente amei a cor. Gente, não é maravilhosa essa cor? Eu amei, ela amou. Que lindo esse cinza com o roxo e com o turquesa. Eles são de ótima qualidade e eu não sei porquê, mas só chegou na Inglaterra agora, assim. Eu só conheço ele bem recentemente, que eu comprei aquele rosa na TK Maxx. E depois disso começou a vender bastante aqui. Agora eu encontrei na Office esse daqui da minha mãe. Próximo, vocês estão prontos, gente? Comprei 3 perfuminhos avassaladores esse mês. Tô super contente. Um deles é o Alien de Thierry Mugler. Ele é o frasco de 30ml e ele é Eau de Parfum. Ele também é aquele frasco que eu posso comprar o refil dele. Ele custou 30 libras, o refil, na verdade, a caixinha e o frasco vem de graça. Eu não sei se quando eu for preencher ele novamente e usar o refil, se fica mais em conta, mas na primeira vez eles disseram pra mim que a caixinha vem de graça, com o frasco de graça. E daí a caixinha é assim, olha. Olha, eu achei super interessante, é vazado. E daí aqui atrás ensina como preencher. Eu não vou falar muito pra vocês, porque eu pretendo fazer resenha deles. Mas eu quero mostrar que lindo que o frasco é. Esse é o frasco fora da caixinha. Aqui atrás ele fala Alien. Não é lindo demais? Eu absolutamente amei! Ai! É muito gostoso, gente. Ele é muito gostoso. Eu não quero falar muito porque eu quero fazer a resenha, como eu já falei.
Mas eu achei ele perfume simples. Ele tem apenas 3 notas, gente, é incrível. Mas ele é delicioso, delicioso mesmo. O próximo, Prada Candy, ele tá nessa embalagem aqui cheia de beijinhos, que de acordo com o meu amigo Felipe Fontana, é a edição 2015 do Prada Kiss. Só muda a embalagem, mas o perfume é o mesmo, tá? E esse aqui é novamente de 30ml. Na verdade, gente, ele é de 20. Ele é de 20ml, eu só chaquei agora. Que triste. Ah, então, gente, ele é assim, essa é a embalagem dele. Fala sério. Podemos parar tudo? Amei, gente, maravilhoso. Olha que coisa mais linda, mais rica. É muito lindo. Quando a Jéssica tinha me falado dele, eu tinha cheirado ele no Boxing Day, então um dia depois do Natal, depois que eu vi os vídeos dela, ela falando do Prada Candy, eu fui cheirar ele na Debenhams, depois do Natal, e eu não achei nada especial, mas dessa vez eu apliquei na pele. Essa é, acho que é a chave comigo, assim, eu tenho que aplicar um perfume na pele. E eu fiquei, assim, apaixonada na primeira espirrada, assim, eu cheirei meu pulso e falei, pronto. É ele. Ele é muito, muito, muito gostoso. Eu vou ver se eu coloco um videozinho aqui de quando eu tava comprando ele. Deixa eu espirrar uma daquinha de no meu braço. Que delícia. É um perfume bem simples. No sentido de que ele tem apenas 3 notas, mas, assim, é maravilhoso. Eu acho que ele é um doce, mas ele não é um pink sugar, que é um docinho pra todo dia, assim. Ele é um doce mais sóbrio, ele é um doce de adulto, eu diria. O próximo é esse aqui. Vocês que são os fãs da Casa Lolita Limpica já devem estar reconhecendo pela caixinha. Esqueci de falar, os dois primeiros eu comprei na loja chamada Beauty Base. Já postei uma foto deles quando eu tava comprando no grupo de um diário de um perfume. E todo mundo me pediu pra tirar mais fotos, pra filmar a loja. Eu tentei filmar, tá, gente? Eu tentei. Eu fui lá depois pra comprar o Prada e eu tentei filmar, mas eu não consegui. Porque você não é permitido filmar e nem tirar fotos. Nessa perfumaria aqui na Inglaterra, não sei se é em todo lugar, acredito que não, mas eu tentei. Pra não perder todos esses vídeos que eu filmei lá dentro, eu vou fazer uma compilação dos melhores e vou colocar eles no final desse vídeo, tá? Então não esqueça de assistir se você é louco por perfume e gosta de ver assim como é que a gente compra perfume fora do Brasil e tudo mais. Mas esse da Lolita Limpica, que é o Le Premier Parfum, eu comprei ele no website, porque tava um pouquinho mais caro nessa loja, eu já sabia que eu tinha encontrado no eBay, quer dizer, foi no eBay, por 15 libras, então eu comprei no eBay. Olha essa maçãzinha, gente, que coisa mais linda, mais linda, mais linda. Acho que eu esqueci de falar que o Prada Candy eu paguei 29 libras, né? Então foi 29 libras. Gente, esse perfume é maravilhoso. Super diferente de tudo que eu tenho. Aliás, os três, assim, eu não tenho nada. Eu não tenho uma coleção gigantesca, você que sabe, assim, se você for comparar com os colecionadores de perfume por aí, eu não tenho quase nada. Porém, os que eu tenho agora, eles são completamente diferentes dele. Mas, assim, eu tô muito, muito contente com os três. Eu fiquei muito feliz com essa compra. Agora, o último é a base da Estée Lauder, que é a Double Wear Stay in Place. A minha é na cor 3N1, Ivory Beige, e é uma base muito boa que eu já fiz a resenha dela aqui pra vocês. Essa aqui é ela. Eu ainda não comecei a usar o frasco grande, porque eu ainda tinha um pouquinho da amostrinha, mas eu vou estreá-lo esse final de semana que vem. Hoje, se você está se perguntando, eu tô usando a Revlon Color Stay, que eu também acho que fica muito boa no rosto. Gente, espero que esse vídeo não tenha sido super, super longo. Super beijo pra você que assistiu até o final, muito obrigada. Agora, se esse é o primeiro vídeo meu que você está assistindo, não se esquece de se inscrever pro canal pra você não perder nenhum dos meus próximos vídeos, ok? Um beijo pra todas e até mais. Tchau, tchau. Oi, gente! Estamos aqui no Westfield, aí a Paty, minha amiga. A gente tá vindo pra ir na loja de perfume que eu falei pra vocês.
Gente, olha que legal isso, é pra você cheirar o perfume. Você tira e cheira. Eu nunca tinha visto isso antes. Aí tem todos, ó. Esse é no counter da Lancôme. Muito legal, né? Ok, vamos chegar agora na celebridade. Começando por One Direction. Nicki Minaj. Justin Bieber. Taylor Swift. Cheryl. Aqui, Katy Perry. Só tem os dois, o vermelho e o azul. Aí aqui, J-Lo, Union J. Agora começa o quê? Vamos ver. Cacharel. A Beyoncé. Britney. Esses são os perfumes da Boots, tá, gente? Tem menos do que na Beauty Bay. Outros tipos. Ghost também é bem gostoso. Tommy Girl, CK Interior, Cacharel. DKNY. K-1 Summer, Euforia, Lady Million. Agora esses aqui pra frente estão todos trancadinhos. E ele só tem uma amostrinha pra fora. Mas você pode cheirar sozinho, sem problema.
bem? Bom, hoje eu vim responder a tag que a querida da Catinha Santos criou. Ela já criou essa tag faz um tempo e na tag ela tagueou algumas pessoas que já gravaram.